Ela era apenas uma criança quando a vida de seu pai foi destruída. A pior traição sempre vem daqueles em que mais confiamos. O tempo passou. Ela ficou durante anos no reformatório. E seu desejo de se vingar só aumentou. Quando a decepção vai tão fundo, alguém tem que pagar. Agora, de volta a esse lugar que reúne poderosos milionários. Bem-vinda, Hamptons. Ela está de novo diante de seus inimigos. Obrigada pela linda festa, senhora Grayson. E vai se aproximar de cada um deles para colocar em prática o seu plano de vingança. Quando tudo que se ama é roubado de você, às vezes só o que resta é a vingança. Neste domingo, depois do Fantástico, estreia uma das séries de maior sucesso da TV americana, Revenge.